Romanos capítulo 7 ainda. Eu vou todo putigrim. Tá toda geladeira. Vamos fazer a leitura de Romanos 7, de 8 a 15. Alguém pode fazer essa leitura? Passa lá o... Ô Luiz, por favor, a sua voz é uma voz de trovão. Aqui, ó. Passa lá pro Luiz, a voz dele. Rapaz, eu assisto os vídeos e sempre estou voltando na leitura do Luizão. Qual que é o versículo? 7, 8 a 15. Preste atenção nesse texto que nós vamos ler. Mas o pecado, tomando ocasião pelo mandamento, operou em mim toda a consciência. Portanto, sem a lei, estava morto o pecado. E eu, há algum tempo, vivia sem lei, mas, vindo o mandamento, reviveu o pecado e eu morri. É o... Pode continuar até o 15. E o mandamento que era para a vida, achei eu que me era para a morte. O pecado, tomando ocasião pelo mandamento, me enganou e por ele me matou. E assim a lei é santa, e o mandamento santo, justo e bom. Logo tornou-se-me bom em morte? De modo nenhum, mas o pecado, para que se mostrasse pecado, operou em mim a morte pelo bem, a fim de que pelo mandamento o pecado se fizesse excessivamente maligno. Porque bem sabemos que a lei é espiritual, mas eu sou carnal, vendido sob o pecado. Porque o que faço, não aprovo, pois o que quero isso, não faço, mas o que aborreço, isso faço. Esse aqui é um dos textos mais intrincados e de umas declarações mais controvertidas que o apóstolo Paulo fala. Mas vamos trabalhar isso aí, negado. A ideia aqui não é que o pecado não existisse sem a lei, mas que o pecado é menos vigoroso sem a lei. A lei não é um meio de santificação. Em vez disso, estabelece apenas a culpa. Isso é interessante. A lei estabelece a culpa. Ela nunca santifica ninguém. Se a gente guardar a lei, ninguém vai ser santificado. Tem as igrejas legalistas, elas passam uma série de regulamentos para a igreja na ideia de que se você fizer isso, você é um cristão santificado. E não é. Lei nenhuma santifica. A lei não quebrou o poder do pecado interior ou a capacidade de pecar. Aqui está um outro ponto enganoso da lei. Ela nunca diminui a capacidade de pecar. Pelo contrário, ela potencializa isso. Morto aqui carrega a ideia de ineficácia. A capacidade de pecar está adormecida sem o desafio à sua autoridade. A lei estimula a rebelião e nada no homem. Ou seja, todo ser humano nasce na rebelião. Mas se não provocar essa rebelião, ela não tem voz ativa, só voz passiva. Mas se quer cutucar essa rebelião, é só falar assim: olhe, não é para fazer isso. Pronto. Você nem estava fazendo mesmo, mas você tinha condição de fazer. Mas já que eu falei que não é para fazer, aí que você vai fazer. Por isso que Jesus falava aí de não falar a ninguém? Não tem essa relação com a lei. Não. Ali só fala, só em função da discrição, né? É. Principalmente em obras de justiça, ofertas, essas coisas. A lei estimula a rebelião inata do homem por causa do pecado de Adão, ao revelar o padrão santo, mostrando-nos mais claramente a nossa necessidade da salvação em Jesus. Uma vez que o pecado traça um limite para nós, somos imediatamente seduzidos a cruzar esse limite. O que não é culpa de Deus, ou de Paulo, ou de seu limite, mas culpa de nossos corações pecaminosos. Paulo continua raciocinando sobre o propósito da lei, a obra do pecado e a nossa liberdade em Cristo. Isso é muito interessante. Em 7:9, ele está vivo no sentido de que nunca foi condenado à morte como resultado de um confronto com a lei. Ele estava bastante seguro em meio a todos os seus
seus pecados e pecaminosidade. Ele vivia no sentido de que o golpe mortal ainda não o havia matado. Então, eu sou pecador. Volta no slide anterior. Eu sou pecador. Eu morro porque eu sou pecador, mas eu não tenho noção do que é pecado. Mas eu sei que tem. Eu sei que tem uma coisa errada comigo. Porque eu morro. Eu sei que tem alguma coisa errada na minha história. Porque eu sou frustrado. Então, o pecador, ele é pecador e está lá. E o apóstolo vai dizer que a lei, ela veio para revelar isso. Para dizer assim, ô Suzy, você acha que você está bem, né? Ah, eu estou mais ou menos. Mas não estou tão mal assim, não. Ah, não, então está aqui, ó. Toma. Pronto, acabou. Aí você entra em colapso, porque realmente você está muito distante do que você imaginava. Então, é exatamente isso que o apóstolo está dizendo. Por exemplo, vamos dizer os patriarcas antes da lei de Moisés. Vamos pegar Jacó. Que noção que pecado, que noção de pecado Jacó tinha? Ou Abraão? Ou Isaac? Eles eram pecadores. Claro, morreram. Mas qual é a noção que eles tinham de pecado? Quem é que mostrou a noção de pecado? Moisés. Exatamente. Eles só não praticavam idolatria porque era contra a fé deles. Mas não porque tinha alguma lei. Então veja, qual é a noção de pecado que aquela turma tinha antes de Moisés? Não tinha nenhuma. Ele só obedecia a voz de Deus, não é isso? O Senhor diz, assim diz o Senhor, ah, o Senhor está dizendo isso. Mas não tinha uma noção do que de fato. Agora, quando vem Moisés, e quando vem a lei, o que, que aconteceu? O que, que aconteceu no primeiro momento em que Moisés mostrou a lei? Primeiro momento. O povo estava lá. A lei estava fresquinha ainda, João. Estava adorando idolatria. A lei estava todo mundo adorando o ápis. Você sabe que o bezerro que eles adoraram era o ápis, né? Ápis. Você até o bezerro tinha nome. O ápis do cadáver é o ápis. O que foi, né? Até o bezerro tinha nome. Era. Porque, por exemplo, os judeus ficaram em que região do Egito? Terra de Goshen. Não é isso? É. Goshen. Fala com o seu pai que é velho, fica mais bonito. Goshen. Goshen. Depois, a terra de Goshen foi chamada de Mentes. Séculos mais tarde, a terra de Goshen foi chamada de Mentes. Ali os hebreus ficavam. Na região de Mentes, a divindade adorada era o boi Apis. Aí, professor Zé. Era o Apis. Quando eles quiseram adorar outros deuses, qual era o deus que estavam até mesmo os hebreus estavam familiarizados, porque eles viveram lá? Apis. Então o bezerro que eles estavam adorando era Apis, a divindade, o padroeiro da região de Mefis, que é onde os judeus se multiplicaram. Então, sem contar que muitos que estavam com eles eram egípcios, não eram só judeus. Muitos egípcios aproveitaram e vieram juntos. Esses egípcios que vieram junto com os judeus eram egípcios de Mefis, que saíram do Egito, mas levaram a adoração ao seu Deus predileto. Quando eles estão naquele negócio, Moisés vem, ah, vamos adorar o Apis, afinal de contas o Apis é quem fez toda a coisa.
na raiva ali. Não... Oh, se você parar para prestar atenção, pensa com essas informações em mente, você que conhece a Bíblia, você, graças a Deus todo mundo que conhece a Bíblia, um pouquinho. Pensa bem, pecado do povo de Israel antes da lei e o pecado do povo de Israel depois da lei, tem ou não tem uma diferença? Tem. Muita diferença. Você vê lá, o Jacó enganou todo mundo, mentiu, trapaceou, mas não tinha lei. Mas o que ele fez foi um ato, é o que Paulo está dizendo. A rebelião é inata no homem. A rebelião estava em Jacó, mas a rebelião não tinha sido cutucada. O Abraão pecou lá no Egito? Pecou. Qual foi o pecado de Abraão? Principalmente, a mentira. Falou que Sara não era a esposa. Ele mentiu. Uma meia mentira. Uma mentira branca. Agora preste atenção. Antigamente falava mentira branca, né? Agora, olha que situação. Fake news. Agora, olha a situação. Nós temos rebeldes no antigo, antes da lei, mas uma rebelião velada, controlada. Os caras pecam, os caras tropeçam, mas está velado. Os filhos mesmo de Jacó fizeram um monte de coisa besteira, venderam José, etc. O José vai dizer assim: eu não vou pecar contra você, contra Deus. Mas o José também não tinha noção de pecado. Sabia que existia, mas não tinha noção de pecado. Mas quando vem Moisés, meu amigo, aí desandou. Você reparou que daí desandou mesmo? E desandou mesmo. Porque a lei fez futucar o carro, remediou do cara. Mas você fala assim: ah, mas Deus foi cruel fazer isso? Não, Deus só cutucou o perigo que estava silencioso. Revelou, né? Deus revelou o que estava matando você. Só que é o seguinte: você tem que saber por que você está morrendo. Você é um rebelde. Não, eu sou rebelde por quê? Ah, você é rebelde por causa disso. É verdade, eu estou sentindo a rebelião. Então, se você olhar os pecados do povo do Antigo Testamento antes de Moisés, é um. Depois, parece que a lei, ela veio para produzir todo mundo pecador. Não, a lei não produz nenhum pecador. A lei só revela o pecador que está escondido, o perigo que está dentro do cara. Por exemplo, Abraão vivia com perigo, Jacó vivia com perigo, Isaac vivia com... Todo mundo vivia no perigo. Mas estava o quê? Velado. Aí o Moisés veio e furou a bolha. É, sempre lembrando, né, Irã? Já havia uma lei no interior do homem. Que... Ah, claro, sim. Mas isso ainda é subjetivo, Giovanni. É subjetivo, porque os ímpios tinham essa mesma lei, mas eles não tinham, eles tinham essa lei, mas não tinham noção de pecado. Pecado só entrou como uma coisa desagradável a Deus. Depois, principalmente quando a fé cristã se espalhou, mas antes ninguém tinha noção de pecado. E aí é o que Paulo vai dizer aqui, que a lei estimula a rebelião inata do homem. Então, já no deserto o povo já quebrou a lei, já futucou e foi só caideira. A lei ela foi pedida pelo próprio povo, não é? Não, que eu lembre. Os outros... Não, foi o Deus, o rei. Monarquia. Foi isso em 1 Samuel, rei. Isso. Então é isso aqui, exatamente isso aqui, ó. Em 7:9 ele está vivo no sentido de que nunca foi condenado à morte como resultado de um confronto com a lei. Ele estava bastante seguro em meio a todos os seus pecados e pecaminosidade. Aí, claro, né? Não que eu queira defender aqui, Sofia, mas quando eu falo assim, porque o Abraão, um homem santo e tal, ele mentiu. Mas qual era a noção que ele tinha disso? O cara era babilônico, meu.
babilônico, na cultura, em tudo. Enfim, o Jó, pega os patriarcas, eles viviam em tendas, eles nem viviam em sociedades. Eles nem viviam em sociedades. Entende? Continuando. Alguém lê para nós? Leia lá, Giovana. Romanos 7, de 7 a 12, é um mergulho profundo na compreensão do propósito da lei de Deus e do papel desempenhado em nossa vida como crentes do Novo Testamento. Parte da razão pela qual a lei existia era para restringir a transgressão dos homens, revelando claramente o santo padrão de Deus. Deus teve que nos dar seu padrão para que não nos destruíssemos antes da vinda do Messias. Olha que interessante. Esse final aqui é importante você registrar na sua mente. Deus teve que nos dar o seu padrão para que não nos destruíssemos antes da vinda do Messias. Voltando a falar dos personagens antes da lei de Moisés, eles estavam rebeldes e não sabiam. O problema é esse, eram rebeldes. Ou eles poderiam se autodestruir em algum momento. Então, Deus deu o padrão para que nós não nos destruíssemos antes da vinda, da primeira vinda de Jesus Cristo. Como membro da raça humana caída, a lei é capaz de identificar o meu pecado, mas nunca pode me dar o poder de fazer coisas boas. A lei me ajuda a compreender o que é bom e santo, mas não pode me tornar bom. Isso é interessante. A lei diz o que é bom, mas ela não me deixa bom. A lei diz para mim o que é correto, mas ela nunca me deixa correto. Pelo contrário, ela só me apresenta a minha condenação. Minha natureza pecaminosa, carnal, é incapaz de ser santa. Minha natureza pecaminosa, caída, é impotente para realizar coisas boas que agradam a Deus. Perguntas, comentários? Pode ler de novo ali, Giovanni. Minha natureza pecaminosa, carnal, é incapaz de ser santa. Minha natureza pecaminosa, carnal, é incapaz de ser santa. Minha natureza pecaminosa caída é impotente para realizar coisas boas que agradam a Deus. É impossível. É como aquela ilustração que uma pessoa foi fazer uma omelete e ela pegou do seu armário 5 ovos, tinha 5 ovos. 1 ovo, 4 ovos bons e 1 ovo estragado, podre. E a pessoa não reparou, o ovo estragado caiu junto com os ovos bons que estavam lá. Essa omelete vai ficar boa? Não, todos estarão estragados. É isso mesmo que o pecado faz. Eu posso mostrar a minha vida com um monte de coisas boas que eu pratico. Mas um pecado que eu pratique estraga todas as coisas boas que eu fiz. É o que a gente estava comentando, que ele guardou 60, mas ele poderia ter guardado 99. Uhum. Que estaria... É a mesma coisa. Deixa eu pegar uma pessoa aqui que eu acho que peca menos que todo mundo. Não, o pastor Calixto. É, entre o pastor Calixto e o Alex, a briga é feia, hein? Mas vamos pegar, vamos dizer que o pastor Calixto seja o que peque menos entre nós. Por mais, não resta dúvida, não tenha dúvida. Pouca coisa, não, eu vou explicar. O pastor Calixto é o que peca menos aqui, talvez eu seja o maior dos pecadores, sou eu, mas o pastor Calixto é o que peca menos. E vamos dizer que ele peca 3 vezes por dia. Não, rapaz. Fala assim, não esculacha o teu colega. Não, vamos dizer aqui que o pastor Calixto, ele peca 3 vezes por dia, só 3 vezes. Vamos dizer que ele acordou de manhã, ele ficou com preguiça, não obedeceu à esposa, pecou. Aí foi lá, no meio-dia, ele foi almoçar, não gostou de alguma coisa,
e reclamou que a comida xingou a meia lá e tal. Aí no terceiro pecado dele, ele foi assistir o jogo do Corinthians. Três pecados por dia. Esse é mortal. Não, esse aí, esse aí não tem perdão. Aí ele pecou só três vezes por dia. Essa foi, essa aí foi cruel. Quando ele colocou as 10 visitas, eu falei assim. Eu consegui fazer 4. Rapaz, aquela agenda do Calista, aquela foi forte, hein? Rapaz do céu, quando eu vi aquela lista lá, eu caí de joelho diante de Deus, disse: Deus, ser propício a mim, pecador. Aí, rapaz. Aí eu quase que eu deixei tudo também. Aí ele peca 3 vezes por dia. Aí você fala assim, puxa vida, o Luizão já cantou a bola, peca bem mais, claro, todo mundo peca bem mais. Mas quando você fala assim, poxa, uma pessoa pecar 3 vezes por dia é um santo. Mas quando você soma, professor, professor de matemática, quando você faz o cálculo, 3 pecados por dia vezes um ano, vai dar mais de 1.100 pecados. Mas vamos deixar 1.000, vamos dar um desconto. Vamos arredondar para 1.000. Aí o Calisto, né, vai viver 80 anos, morreu. 80 anos pecando só 3 vezes por dia, 80 mil pecados. Aí ele vai chegar diante de Deus e vai dizer: Deus, deixa eu entrar no céu, eu só pequei 80 mil vezes. Não tem jeito. É o ovo podre, exatamente. É isso que Paulo está dizendo. É exatamente isso. Por mais bons que nós sejamos, nunca vamos satisfazer as exigências da lei. Se tropeçar em um ponto, já se condenou em todos. Por quê? Porque o princípio ativo é que é o problema. Exato, o princípio ativo é que é o problema. Qual é o princípio ativo? Pecado. Eu falei isso nesses dias, não é? O problema não é o que eu faço, o problema é quem eu sou. Então, o princípio ativo, por isso que quando alguém, se o cara pecou, por que que a Bíblia diz que se tropeçar num ponto, tropeçou em todos? Porque o que fez ele tropeçar em um é o mesmo que faz tropeçar em todos. Padrão da lei é perfeição. Total. E Jesus, olha que coisa maravilhosa. Jesus Cristo foi este ser humano perfeito. Porque ele cumpriu a lei por nós. Né? Falei sobre isso já com vocês. Alguém lê para nós? Aliás, Marcos, vai ler? Viu? Vocês sabiam? Só um detalhinho aqui, eu falei da lei de Moisés. Delma, você sabia que os mandamentos que Moisés trouxe lá do Monte Sinai eram 2 tabletinhos? Você sabia? Aliás, Moisés foi o primeiro homem que a gente conhece que usou tablet. Então, quem usa tablet hoje... Viu, Lucas, você que é o pastor da pós-modernidade... Isso aí é cheio de... Isso aí vai de terno e tênis, rapaz. Você que está pensando o quê? O cara fez a consagração pastoral. Aí todo mundo olhando assim, nossa, esse pastor está uma bema. Quando olho para o pé dele... viu? Está branco aqui. Os documentos, viu? Os documentos da antiguidade eram todos feitos em tablets, em peças pequenas. É que Hollywood colocou... Você imagina um velhinho de 120 anos carregando 2 tábuas de pedra lá de cima do monte. Pera aí, né, pessoal? Foi a primeira transferência por Danube. É verdade. Vamos ler ali então. Quem vai ler? Marcos. Romanos 7, 10, 11. E o mandamento que era para trazer vida, descobre que trazia morte. Pois o pecado, aproveitando-se do mandamento, me enganou. E por ele... Me matou. Portanto, a lei é santa. E o mandamento santo, justo, é bom. Antes que você continue, eu acho interessante essa fala dele. Se você olhar bem a atenção do que ele disse aqui, ele diz aqui o seguinte, pensa numa ilusão. Pensa numa coisa ilusória.
E a fala dele aqui é muito interessante, porque ele diz aqui, ó, e o mandamento que era para trazer vida, era mesmo. Era fazer isso e viverás. Era descobrir que trazia morte. Por causa do mandamento? Não, por causa de mim. Eu que sou o problema. Pois o pecado, aproveitando-se do mandamento, me enganou e por ele me matou. Ou seja, eu olhei aquilo e falei, isso traz vida. Eu vou viver por isso. Mas quando eu entrei ali, eu falei, puxa vida, esse negócio aqui está contra mim, porque eu não faço isso aqui. É a mesma questão. Preste atenção. Eu não vou pregar na igreja na oitava ainda sobre isso. Daqui a uns 3 anos ainda vou pregar lá. Porque vai demorar. Vai demorar eu chegar lá. Lá na uma vez por ano eu estou louco de feliz. É uma vez a cada 4 anos lá. Bebê não deixa. O neném. O neném é complicado. Aí é o seguinte. Quando Jesus está conversando com o intérprete da lei, eu gosto demais desse texto. Jesus está pregando sobre... Eu acredito que o tema que Jesus estava abordando era sobre salvação. Aliás, ele só falava isso com o povo. Evangelion, só. Aí o cara lá está escutando. O intérprete da lei. Ora, se ele é o intérprete da lei, ele conhece a lei. Conhece tudo sobre a lei. Ele é o intérprete. Por que, Reginaldo, ele é o intérprete? Ele tem uma resposta para conseguir a salvação. Ele tem. Quando Jesus está falando sobre salvação, e Jesus conhece todos ali, principalmente ele, e eu acho que Jesus fica pensando, daqui a um minuto ele vai perguntar. Jesus está falando sobre salvação, e o que Jesus fala, eu tenho quase certeza disso, pela minha hermenêutica, vai contra o que o cara acredita. Porque o cara é intérprete da lei, ele não vai saber? Claro que ele sabe, ou pelo menos ele pensa que sabe. Mas alguma coisa tem no coração dele. Quem é intérprete da lei, ou vamos falar do nosso dia hoje, todo pastor... sabe alguma coisa da Bíblia ou da salvação, mesmo que o que ele sabe não esteja correto. Mas ele sabe. Deveria saber, mas ele sabe. Então, o intérprete da lei, ele sabe como é importante, ou ele sabe o que é preciso fazer para ser salvo. Mas Jesus oferece uma outra coisa para ele que entra em choque com o que ele acredita. Estão me lembrando do texto? Aí o texto vai dizer assim, então o mestre, o intérprete da lei, perguntou, o que eu devo fazer para ser salvo? Ou em outras palavras, ele pergunta assim, deixa eu ver bem se eu entendi o que você disse, porque eu acredito da maneira certa e você está ensinando uma coisa errada. A ideia é essa do texto. Não é que ele pergunta porque ele não sabe. Claro que ele sabe. Ou pelo menos ele acha que sabe. Que farei para dar a vida eterna? De acordo com o que você está falando e de acordo com o que eu acredito. Aí Jesus disse o que para ele? Qual foi a... Jesus joga no campo dele. Jesus era fantástico. Ele é o... Qual é a função dele? Intérprete da lei. Aí, eu acredito que antes de começar a aula, o cara se apresentou, oh, tudo bem, Jesus, eu sou Bartolomeu, eu sou intérprete da lei. Ah, você é intérprete da lei? Mas eu vou estar muito feliz de ter um intérprete da lei hoje no meu auditório. Receba a bênção, meu filho. Aí Jesus sabe quem ele é. Jesus, então, não fala outra coisa. Ele não fala outra coisa senão jogar no campo do cara. Qual é o campo dele, Sérgio? A lei. Ele interpreta a lei, Jesus não vai falar de colheita. Se ele fosse um fazendeiro, Jesus ia falar alguma coisa. Se ele, enfim, mas ele... Que diz a lei? Aí o que ele respondeu?
Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo teu coração, blá, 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 e amará o seu próximo como a ti mesmo. Jesus responde o que para ele? Respondeste corretamente. Faze isso e viverás. Ou seja, faz isso e você tem o favor de Deus. Faz isso e você tem vida eterna. Faz isso e viverás. O que diz o texto depois? Querendo justificar-se. Pausa. Não vou dar spoiler na minha mensagem. Esse é o problema, hein? Tá bom. Vocês podem pegar esse sermão para vocês. Querendo justificar-se. Mas justificar do quê? Jesus não disse que a resposta dele estava errada. Jesus falou assim, não, não, neném, não, não. Essa resposta sua está errada. Não, pelo contrário, Jesus disse que a resposta dele está com excelência na resposta. Respondeste corretamente, ou seja, você respondeu com perfeição, nem sem tirar nem pôr, exatamente isso aí. Mas ele está querendo justificar do quê? Esse é o ponto. Porque a resposta dele e a réplica de Jesus, morreu o assunto. O que é importante para ter a vida eterna? O que, é que diz a lei? Não, amar a Deus e amar o próximo. É isso aí mesmo, faz isso. É isso aí mesmo, parabéns. Ok, alguma pergunta mais? Não, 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 vem aqui, vem aqui, vem aqui. Quer justificar do quê? Quem é que quer se justificar de alguma coisa? Quem está errado. Mas errado no quê? Se Jesus disse que a resposta dele estava certa. Mas o ato dele... Ah! Então isso significa que não foi o que Jesus falou, foi a força da sua fala. Era quem está falando. Quem é que está falando? Próprio Deus. Quando Jesus Cristo disse assim, a retina é uma coisa interessante. Você sabe que a retina, inclusive o Lucas está usando óculos agora, né, Lucas? Ficou menos feio, viu, Lucas? Eu acho que você deve continuar, ficou menos feio. A sua beleza ficou enfeitada, viu? Não, agora você está parecendo um teólogo calvinista. Tá igual o Luiz ali, ó. Não, eu sou o Papa Marcelo. Aí veja bem, irmãos. A retina, ela capta uma imagem, mas no cérebro... Oh, o Sérgio que passou por isso, né, Sérgio? Ela é invertida. Vamos imaginar, quando Jesus disse assim para ele, Leia, respondeste corretamente, faz isso e viverás, na retina da alma dele, ele interpretou Jesus dizendo, você está morto. Você acabou. Você está fedido. Você é incoerente. Sabe, mas não vive. Você está fora. Você acabou. Você está morto. Porque, gente, ele querendo se justificar diante de uma resposta positiva, só pode ser que ele se viu condenado, culpado e condenado. Querendo se justificar, quem é meu próximo? Ou seja, eu estou me sentindo condenado, quem é o próximo que eu não sei? Fala quem é que eu vou fazer. É isso. O que está por detrás é isso nesse texto. A gente tem que ler a Bíblia assim, ó. Olhando os pormenores. Aí Jesus dá o exemplo de quem? Do bom samaritano. Ele, preste atenção, gente. É exatamente isso. O cara se sentiu condenado, culpado e condenado, sem chance de salvação, porque Jesus Cristo falou isso para ele indiretamente na alma dele. Você está morto. De alguma maneira ele viu que a lei que ele estava tentando achar que ele salvaria, trouxe-lhe a morte. Exatamente. É quase que Paulo, se o cara tivesse vivo na época que Paulo escreveu o livro de Romanos, ele ia ler esse versículo e ia dizer, foi isso que aconteceu comigo.
Escreveu por mim, ele fala por mim, a fala dele é a minha fala, o testemunho dele é meu testemunho, porque a lei me enganou. Ele é intérprete da lei. Quem é que vai salvar na confissão de credo, na confissão teológica de um intérprete da lei? Quem é que vai salvar ele? O pecador. A lei. Mas na verdade a lei estava fazendo o que com ele? Matando. Quando Jesus disse, respondeste corretamente, faz isso, viverás, ele disse o quê? Estou morto. Acabou. Estou cozido, frito, assado, jogado para os abutres. Ok, pessoal? Está ficando claro assim essas outras? Ah? Eu estou frito. Essa foi boa. Essa foi boa. Olha para mim e fala, eu estou frito. Pode deixar a oferta ali na saída, tá? Você ficou sabendo que o Carice comeu o carneiro buraco com o prefeito ou não? Não, fiquei não. Ele não chamou nós. Assim. Não, mas ele não vai assim, ele não chama qualquer um. É o único carneiro buraco da cidade. De toda a classe pastoral da cidade para comer esse carneiro. Mas você viu que o único culto que ele vai, quando é convidado, o único culto é lá na sexta. É, ele tem um. Ele, rapaz, o homem é chegado, hein? Não, com certeza. Não, ele bate foto. E faz fusquinha na gente, viu? Seus mortais. Olha só onde eu tô. Grande coisa. Você não trouxe pintinho pro prefeito, irmão? É. Você não trouxe pintinho. Quem que tá valendo? Trouxe. É. Continua, Marcos. Aqui. Peraí, que eu tenho que tentar ligar o negócio aqui. Vai que você consegue. Oi, Dan. Mas o propósito da lei é. É o de cima, né? É, até ligar o display. Só está. Isso. O propósito da lei é a vida. Claro, só um instantinho. O propósito da lei é a vida. Mas aí que é o problema. Como é que alguém morto vai fazer alguma coisa para viver? Percebe? A lei não tem pecado e nem tem erro nenhum. Ela é santa, justa, boa e produz vida. Mas o problema é qual morto vai fazer o que a vida exige? Nenhum. Ou em outras palavras, ela me engana. Não por ela, ela me engana porque eu entro nessa ilusão. Porque na verdade, ela vai me matar. Por que ela vai me matar? Porque a proposta dela é contra o que eu sou, na verdade. Exatamente, tá? Manda bala. Não é a lei que nos engana. Mas é o pecado que usa a lei como ocasião para a rebelião. Um dos maiores enganos de Satanás é fazer-nos pensar no pecado como algo bom, do qual um Deus desagradável quer nos privar. Quando Deus nos adverte para nos afastarmos do pecado, Ele nos adverte para nos afastarmos de algo que nos matará. Mas aí que é, eu não quero me afastar desse algo. Né? A maioria dos comentaristas interpreta pneumáticos como se referindo à lei, de modo que Paulo está dizendo que a lei é espiritual, no sentido de que a lei é divina, vinda de Deus, conforme a frase lei de Deus, em Romanos 7:25. O fato de a lei ser espiritual significa que a lei é um reflexo do caráter de Deus. Por isso que ela produz vida. Porque é um reflexo, é o caráter de Deus. Por isso que ela é santa, reflete o caráter de Deus. Por isso que ela é boa, ela reflete o caráter de Deus. Por isso que ela é justa, ela reflete o caráter de Deus. Esse é o problema, eu sou rebelde para Deus. E para com Deus. Ela aponta para o Salvador. Ela te leva para o Salvador. Por quê? Porque quando você chega nela e você não satisfaz, você pergunta, e agora, o que eu faço? Ela fala, vai para lá. A quem irei? Quo vadis? Eu contei essa história do covardes para vocês, né? Covardes! Para onde eu vou? Né? O verbo eu sou, vamos ver lá o 14, de novo, o Luiz foi embora, mas a gente vai ler de novo. Giovanni, lê para nós. Tá vendo como esse capítulo 7 é complicado? A gente vai conseguindo destrinchar ele, né? Espera aí, só um pouquinho.
7,14, né? 7,14. Porque bem sabemos que a lei é espiritual. Eu, todavia, sou carnal, vendido à escravidão do pecado. Continua aí, lê esse slide. O verbo eu sou está no presente. Assim Paulo o está dizendo. Eu sou continuamente carnal. Traduz aqui como carnal, Romanos 7,14, o que sugere que alguém é dominado pelas tendências pecaminosas internas, em contraste com o espiritual, que encontra sua origem e fonte em Deus e está em afinidade com Deus. Pode ler. Existem duas palavras carnal em grego. Sarkikos significa carnal, pertencente à carne ou ao corpo, encontrado apenas nas epístolas, geralmente das coisas ta sarkiká, coisas corpóreas, externas, temporais. Por exemplo, nesse sentido, Jesus foi sarkikos. Nós somos sarkikos. Nós somos em carne. Ou você é um fantasma? Referência do corpo, né? Referência ao corpo, a coisas carnais. Por exemplo, eu quero beber água. Sarkikos. Dormir. Sarkikos. Ok? Descansar. Sarkikos. É coisas da carne. Carnal. Sarkikos. E a outra palavra para carne? Sarkinos. Só muda uma letra, mas olha que diferença. Vai lá, Giovanni. Sarkinos, a segunda palavra, significa carnal, com tendência a satisfazer a carne, implicando pecaminosidade, propensão pecaminosa, carnal, sob a influência de desejos carnais das coisas, desejos carnais tendo sua sede na natureza carnal. Dicionário completo de estudos de palavras do Novo Testamento. Aqui Paulo usa a palavra sarkinos. E aí que o bicho pega, Lucas. Porque ele diz que eu sou sarkinos. E não sarkikos. Ou em outras palavras, o apóstolo Paulo começa a revelar segredos íntimos. Porque mesmo ele sendo quem era, ele ainda era sarkinos. Como qualquer um de nós. Que interessante. Vamos adiante. Há uma sensação, eu gostei muito disso que eu trouxe para vocês. Há uma sensação de que o cristão individual pertence tanto à época de Adão como à época de Cristo. Aqui está o problema da Suzy. A Suzy morre porque ela tem a descendência de Adão nela. Mas ao mesmo tempo, na morte, ela ganha vida. Porque ela também é da descendência do segundo Adão. Preste atenção na loucura que é o negócio. Olha lá. Há uma sensação de que o cristão individual pertence tanto à época de Adão como à época de Cristo. A época de Adão é representada como a capacidade de pecar. E a época de Cristo é representada como novidade de vida. Olha, nós somos uma bomba de tempo. Nós somos uma bomba de tempo. E podemos explodir em qualquer momento. Isso é mal? Vamos continuar. O importante é que o crente reconheça a realidade desta condição. O cristão mais forte da terra não está livre da influência de sua capacidade de pecar. Porque no fundo, a Lari, que é uma menina boa, menina santa, fiel na igreja, obediente ao papai, é ou não é? Muito. Muito obediente ao papai, obediente ao pastor. Mas ela ainda é sarkinos. Ela tem desejos para pecar, principalmente quando alguém pisa no pé dela. Mas olha, eu estou com a vontade de esganar fulano. O que, que é isso? Sarkinos. A vontade daquilo. Você pode até não fazer, Sérgio, mas você tem vontade. Só na vontade, você já caiu fora. Já vai, meu pastor? Tem um atendimento agora. Mas, rapaz, é... 11h30. 11h30. É. Essa é mais uma visita. Ele tem 10 por dia que ele faz, né? 11h30. Pastor de igreja grande, sim, né? É desse jeito. Ok?
nós estamos também, estamos terminando, pastor Galista. Se ninguém articulasse o caráter santo e inspirador de Deus, já volto nesse assunto. Então, não saberíamos como nos modelar segundo ele. Olha que interessante. Se ninguém articulasse o caráter santo e inspirador de Deus, então não saberíamos como nos modelar segundo ele. Como é que Deus quer que eu seja? Ah, eu não sei. Não, mas a gente tem que saber como que Deus quer que a gente seja. Não, mas eu não sei. Não, Moisés disse como que é. Tá? Hã? Isso. Então Deus providenciou a lei para ajudar a comunicar seu caráter. Ah, ok, vocês querem saber o que eu quero? Ô João, você quer saber... Você está querendo saber como que eu sou e o que eu quero de você? Ah, Senhor, eu estou desesperado. É isso aqui. Você imagina? Lá na eternidade, depois que Jacó descobriu tudo, ele falou assim, graças a Deus que eu vim antes de Moisés. Você pode imaginar o Jacó vivendo na época da lei de Moisés? Você pode... Rapaz do céu. Será que tem essa consciência? Você pode imaginar um Jacó com a lei de Moisés, meu? Aí o João, Deus vai dizer assim, ah, João, você quer saber como é que você quer? Ah, eu quero, Deus, eu quero. Então, é assim. Não dá, não tem. Não tem jeito. Percebe? Por isso que eu acho que Moisés, a missão dele foi muito árdua, né? Muito. Aliás... Ele implantou em si, no caso, aquilo que Deus falou para aquele povo... O Moisés, viu, você falou uma coisa maravilhosa de Moisés. A gente quase nunca fala dele. Mas Moisés foi o homem mais importante da história, tirando Jesus. Ele foi o homem mais importante da história, por várias razões. Para começar, espiritualmente, foi o único ser humano que fez mais milagres que está na Bíblia. Só Jesus fez mais milagres do que Moisés. Ninguém fez mais milagres do que ele. Ninguém. Ninguém. Segundo, a questão social. O Moisés pega um bando de escravos numa ponta e solta na outra uma nação. Com leis, com liturgia, com culto, com alfabeto, meu. O Moisés é uma figura tão carismática que as três maiores religiões... se dobram para Moisés, como sendo a mola propulsora, divisor de águas na questão religiosa, na questão da lei, na questão... Ele foi o maior estadista que esse mundo já teve. Como você falou bem, se você pegar o Moisés, o que esse camarada fez? Meu Deus do céu! É um homem de 80 anos de faculdade. 80 anos de faculdade. Ele matou muito corajoso, né? Demais! Por isso que não acharam o corpo dele? Ah, tem um monte de mistério sobre isso, né? É mistério. Outra maneira de pensar sobre isso é que a lei tornou o visível, o pecado anteriormente, invisível. Jacó sabia que era pecador, mas não sabia qual, como. A lei expõe a corrupção atual, agora preste atenção, e ilumina nosso caráter quebrado e imperfeito. Fazer isso e viverás. Querendo justificar. Foi isso que aconteceu com o intérprete da lei. Mas, ao mesmo tempo, a lei ilumina o caráter santo e perfeito de Deus. Agora, tem dois tipos de santidade. A santidade produzida pela carne. Oi, Giovanni, você que gosta desses dois tipos disso, três tipos daquilo. Sete passos para isso. A santidade produzida pela carne é detestável para Deus. O que é a santidade produzida pela carne? É aquilo que eu dou para você fazer, que eu considero que é santo. A presunção espiritual carrega um fedor terrível nas suas narinas. Os fariseus. Santos, santidade pela carne. E como tem, mas e como tem pastores, santidade pela carne. Os religiosos, aqueles... os religiosos em geral, santidade promovida pela carne. Deus honra a santidade que vem de Cristo. Aí é outra conversa. Por quê? Porque as obras que eu faço serão obras movidas pela fé. Do Cristo que está em mim e do Espírito Santo que habita em mim.
Essa é a santidade cara a Deus. A santidade da carne é produzida por mim, de mim e para mim. Por isso que ela é um horror a Deus. A base da santificação repousa na justificação por Cristo. Esta justificação, além de dar a vida eterna, dá o direito à comunhão com Deus diariamente. A santidade... Ah, isso aqui eu repeti. Repeti isso aí. Tá. Vamos falar desse texto aqui que foi lido. A palavra vendido significa traficado. Esta metáfora foi tirada do tráfico de escravatura tão comum no primeiro século. Você sabe que navio é esse aqui? Esse é um navio romano do século I. Como é que era o nome desse navio? Esse era as galés. A galera. As galés. Viu? É. É o seguinte, o pessoal fala, ah, galera, galera. Galera era um navio de escravos. E as pessoas, tudo bem, hoje é popular falar galera, galera de Cristo, galera. Pô, o cara fala, pum. Quem assistiu aquele filme Ben-Hur sabe o que era uma galera. Você assistiu os dois, né? Então, aquilo ali é uma galera, ou uma galé. Então, os escravos eram traficados nas galeras. Por isso que eu trouxe esse desenho de uma galera romana. A palavra vendido significa traficado. Esta metáfora foi tirada do tráfico de escravatura tão comum no primeiro século. Os cativos da guerra, como eram geralmente vendidos como escravos. Paulo tinha uma dimensão carnal chamada capacidade de pecar, que o escravizou a atos de pecado. O tempo verbal da palavra vendido indica, preste atenção pessoal, a ideia de que foi vendido e permanece em estado de venda. Isso é muito sério e muito doido, muito louco. Muito louco, só faltou muito. Lê de novo o 14 aí. Lê de novo o 14 aí, por favor. Olha lá, lê para nós. Sabemos que a lei é divina, mas eu sou humano e fraco e fui vendido ao pecado para ser seu escravo. Essa tradução aí também tá né? É, bem, essa é a tradução aí. É, essa tradução aí não é luterana, não. 14. Lê lá para nós. Sabemos que a lei é divina, acho que a minha está igual a dela, né? É, então não nem comece. Nem lê. Continua lendo você. Deixa a vida da crente ler. Ah, não sei, né? Porque bem sabemos que a lei é espiritual. Eu, porém, sou carnal, vendido à escravidão do pecado. Vendido à escravidão do pecado. O tempo de verbo no grego é eu continuo sendo vendido. Tem. Eu continuo. O tempo de verbo é eu continuo sendo vendido. Você pode imaginar a profundidade desta revelação? Sabe, isso é impressionante na vida da gente. Oh, perdão, deixa eu, não terminei aqui não. Então essa palavra, galera, fica legal então. Ô, galera, ô, seus escravos. Fica legal, combina. Olha lá. Esta condição de influência da capacidade para pecar ainda estava em vigor na vida de Paulo. O que Paulo quer dizer é o seguinte, quando ele quer dizer que eu ainda estou vendido como pecado, como é que é? Vendido como escravo do pecado, ele quer dizer o seguinte, eu ainda estou com a capacidade 100% para pecar. Está preso ao corpo. Exato. Eu ainda estou sendo vendido à escravidão. Não existe a palavra em grego para escravidão. Preste atenção que isso também é importante, gente. E por isso a preposição upo, precedendo pecado, significa sob. E a implicação então é estar sob o poder do pecado. Quando a palavra fala da natureza adâmica do crente, ela se refere a ele como sarkinos. Carnal não é corpo físico, mas o aspecto caído de Adão, que permanece com o crente depois de se tornar cristão. A sua capacidade de pecar. Então, eu sou cristão, eu entreguei minha vida a Jesus Cristo me libertou do inferno, mas eu ainda sou sarkinos.
Jesus me salva, mas ele não me deixa perfeito. Jesus me salva, eu sou habitado pelo Espírito Santo, e por causa do Espírito Santo é que eu consigo refrear muitas ações minhas, mas eu ainda assim vou cair, porque eu continuo sarquinos. Pode ter, a mais absoluta, que essa é um dos espinhos da vida dele. Que, gente, se você parar para pensar, sabe, vocês já ouviram aquela frase assim, o cara é um cristão e tudo e tal, mas antes de ser convertido, Romualdo, era um brigão, batia em todo mundo, aquela coisa toda. Vocês sabem, né? Tem gente assim, né? O Alex, né? Top. Aí, ó. O Alex era brigão, bebê, enfrentava todo mundo, era maloqueiro. E eu tô dando exemplo, Suzy. Jogando tigrinho. Só jogando tigrinho. Aí o Alex se converteu. Aí o Alex agora é cheio do Espírito Santo, tem dom do Espírito Santo, fala em língua, dom de profecia, é uma bênção lá na igreja. Mas quando ele é provocado por quem quer que seja, incrédulo ou não, o Alex vai chegar um tempo que vai dizer bem assim: rapaz, se você soubesse quem eu fui. Você já ouviu isso? Se você soubesse que eu fui, você não falaria do jeito que você está falando. O que que na verdade ele está querendo ressuscitar? Que na verdade, viu, o velho homem não morreu. A Bíblia não fala que o velho homem morre. O velho homem fica crucificado, mas ele está vivão lá. Ele está vivão. Mas na verdade, quando o Alex fala isso, ele está doido querendo pegar o cara e... Isso é o quê? Sarquinos. É isso que Paulo está dizendo. Ora, por exemplo, Cafa. Foi, exato. Presta atenção. Lembra do cara, do general, do centurião que meteu um cacete em Paulo? Você lembra? O texto, lá em Atos. Vou processar você. O que ele foi? Sarquinos. Aí o cara morreu de medo. Eu não sabia que você é cidadão romano. Não, mas por favor, você me perdoa. Que perdoa nada, eu vou para César. E vou meter um processo em você. Você está lascado, você vai perder o seu direito de cidadão romano. Ele estava agindo com o quê? Carnalidade. Percebe? Então, olha, o que Paulo está revelando é de uma intimidade dele... tremenda, né? Do que ele está dizendo. Existe uma dualidade, estou terminando, pessoal. Existe uma dualidade em cada cristão que desencandeia numa luta espiritual. O não cristão não é espiritual. Quando uma pessoa nasce de novo, ele recebe a capacidade de se relacionar com Deus. Há uma clara diferença entre pessoas regeneradas e não regeneradas. O resultado da nova capacidade em Cristo é que o cristão pode ter comunhão com Deus. O verdadeiro crente sofre tanto a capacidade de pecar como a prática do pecado. Aí você vai ver a importância do congregar, a importância da vida devocional, a importância de participar da ceia, a importância de estar nas células, a importância de orar. Isso tudo ajuda a gente espiritualmente. Mesmo com isso, o cristão mantém em tensão o que tem posicionamente e o que é praticamente. Posicionalmente, eu tenho que amar a todos. Na prática, eu vou escolher uns para amar e outros para não amar. Em certo sentido, o cristão não é escravo do pecado. Morremos para isso e ele não nos domina mais. No entanto, num outro sentido, o pecado ainda exerce uma forte atração sobre nós. Quer dizer, eu peco, eu não sou escravo do pecado, mas ele ainda me atrai. Ele ainda age, ele está vivo ainda. Claro, com as forcinhas mais brandinhas, mas está lá. Está lá. Né? Uma vez que a nossa natureza humana básica ainda é pecaminosa e mantemos essa natureza durante toda a nossa vida. Não tem jeito, pessoal. Mesmo que Paulo diga que ele é carnal, isso não significa que ele não seja cristão. Sua consciência de sua carnalidade é uma evidência que Deus fez uma obra nele. Aqui está o... Aqui.
Quem é que reconhece que de fato está numa luta espiritual? Quem de verdade nasceu de novo. Quem tem luz espiritual. Porque quem não tem luz espiritual, ele não tem a capacidade de discernir essas coisas. De perceber. Viu? Eu vou terminar a aula agora. Os irmãos estão entendendo bem isso aqui? Atenção. Mão no coração. Eu quero fechar o nosso encontro hoje. Gente, isso aqui é a coisa mais fantástica que existe. Ele revelou quem disse que escreveu Hebreus, Apolo. Assim como o irmão falando aquilo lá, pode ser o espinho na carne, que é você também. Ó, olha o que o Lutero disse sobre essa fala do Paulo, mas eu sou o canal. Aliás, eu quero até pedir que o Giovanni, um batista de origem, leia essa frase de Lutero, por favor, Giovanni. Está provocando o arminiano. Olha só o que Lutero disse sobre essa parte dele. Mas eu sou carnal, vendido sob o pecado. Essa é a prova do homem espiritual e sábio. Ele sabe que é carnal e está descontente consigo mesmo. Ele se odeia e elogia a lei de Deus, que ele reconhece porque é espiritual. Mas a prova de um homem tolo e carnal é esta: ele se considera espiritual e está satisfeito consigo mesmo. Na fala de Lutero, ele disse que o crente que de fato está com raiva dele é um crente de verdade. E o crente que não se importa com as suas atitudes e se considera espiritual, em outras palavras... Não nasceu de novo. Em outras palavras, na fala dele, o crente verdadeiro nunca está satisfeito com a sua própria vida. Nunca está satisfeito com a sua própria vida nesse sentido espiritual. Eu estou devendo para Deus, eu estou devendo para Deus, eu estou devendo para Deus. Sempre se cobrando. Sempre se cobrando. A fita métrica é alta. O sarrafo é lá em cima. O sarrafo é lá em cima. Então o tolo não é... quem confessa a confissão de Paulo. Tolo é quem confessa a confissão do fariseu. Obrigado, Deus. Porque eu sou, eu dou dízimo duas vezes por semana, eu dou dízimo de tudo que tenho, jejum duas vezes. Esse é o tolo. Porque a vida dele não incomoda ele. Eu tenho, toda vez que eu tomar a ceia, eu tenho que incomodar quando eu estou tomando ceia. Eu tenho que estar insatisfeito comigo mesmo, porque cada vez que eu fico insatisfeito comigo mesmo, eu mais busco a Deus. Errado eu dizer que eu não tenho certeza da minha salvação, mas eu luto por ela todos os dias. Totalmente errado. Você pode dizer, eu tenho certeza da minha salvação, porque Jesus Cristo me garantiu isso, e eu vou fazer de tudo para que essa salvação continue em mim. Diferente. Não ter certeza está errado. Eu não posso desmentir o que Cristo prometeu. Entendeu? Agora, eu tenho que dizer, não com orgulho, mas por causa da graça. Confiando na graça. A confiança na graça de Deus. Porque tem algumas pessoas que dizem, ah, é porque eu sou salvo, com orgulho, como se ele fosse o melhor de todos. Não. O salvo em Cristo é o que reconhece menos do que o que... Ele, exatamente, ele é como Paulo, a lei é espiritual, a lei é santa, a lei é boa, eu é que não valho nada. Inclusive, eu vi um decalque de carro, eu procurei para comprar e não achei. Deus é bom, eu é que não valho nada. Opa, eu achei assim, uma teologia das mais sinceras que eu já vi na minha vida. Deus é bom, eu é que não valho nada. Aí ele falou alguma mentira? Não, é isso mesmo. Quem é que, em outras palavras mais modernas, quem disse isso foi Paulo. Deus é bom. Eu aqui não falho nada. Amém, irmãos? Glória a Deus.